Fala pessoal, eu sou Fernando, você está na Giro Carioca Tour, guia turístico do Rio de Janeiro, e hoje eu vou apresentar a vocês o monumento em homenagem a João Cândido Felisberto, o líder da Revolta da Chibata. Movimento que aconteceu aí no início do século XX, né? E que exigiu o fim dos castigos físicos dentro da Marinha do Brasil. E o fato que marcou a história, mesmo, né, com tantos movimentos tentando apagar esse fato dentro da nossa história. A estátua fica aqui na Praça 15, bem ao lado da estação do VLT, né, Praça 15, Centro Histórico do Rio de Janeiro, às margens da Baía de Guanabara, aqui bem próxima à Marinha, inclusive, e está nesse estado há algum tempo. Olha só, arrancaram as placas informativas da estátua, né, infelizmente, e já está assim há muito tempo, que eu passei aqui há um bom tempo atrás e estava assim, e permanece do mesmo jeito. Não sei o que aconteceu, né, e permanece aqui sem nenhuma informação, né, da estátua, desse monumento extremamente importante, né. Foi uma luta, João Cândido, líder, um dos líderes, né, da Revolta da Chibata, foi perseguido sua vida inteira. Todas as pessoas que sequer mencionassem João Cândido eram perseguidas também, né. Em seu enterro, inclusive, ele morreu em 1969, e no enterro tinha policiais à paisana fotografando as pessoas que estavam lá no enterro, né. Dado o medo, né, que o governo tem de João Cândido, ou seja, um homem livre de fato, né, por mais que vivesse numa sociedade aí racista, escravocata, ele, muito à frente de seu tempo, livre, né, e um homem livre, uma pessoa livre, gera medo, né, em quem tem poder. E é essa maneira que tratam, né, a história do nosso país, a história, né, da população brasileira. A Revolta da Chibata, ela aconteceu em 1910, né? E o estopim foi quando um marinheiro recebeu 250 chibatadas e desmaiou, né? E aí os demais, então, se revoltaram, já cansados dessa situação, e se apropriaram de 4 embarcações de guerra e apontaram os canhões para a cidade do Rio de Janeiro. Aí sim, conseguiram ser ouvidos, né, por um curto momento, né? Porque logo após a revolta acabar, o presidente da República, Marechal Hermes da Fonseca, voltou atrás e perseguiu todos os marinheiros, expulsou milhares deles, né? E João Cândido mesmo, né, teve sua vida pobre na cidade de São João de Meriti, no final da sua vida, infelizmente. Mas é assim que tratam, né, a nossa história. Olha o estado desse monumento, escondido aqui, sem sequer uma informação. Praticamente um faraó proscrito da história, né? É triste a gente ver a nossa história desse jeito. O vídeo, ele é curto, né, aqui, quem quiser saber mais, a Giro Carioca Tour tem um blog lá, também tem uma matéria falando do Almirante Negro, e tem vários outros sites também, que falam e abordam amplamente aí a história da Revolta da Chibata. Muito obrigado a todos, até a próxima.